desse jeito sério, pode esconder uma paixão. Ela é segredo, ela mete medo, só pra assustar meu coração. Ela é tão bonita que até Deus duvida essa sua cara de ruim. Ela é teimosa, ela é toda prosa, e dizem que ela sempre foi assim. Jeito de cowboy, corpo de mulher, do tipo que não olha pra ninguém. E ela não dá trela, mas acho que espera, e sabe que o amor um dia vem. Essa menina, segura esse peão, quem quiser domar seu coração. Chegue de mansinho e abrace com carinho, senão vai acabar beijando o chão. Não tente dominar, não tente segurar, a brasa vai queimar na sua mão. Não sei o que ela traz, mas sei do que é capaz, aposto que ela é pura emoção. Jeito de cowboy, corpo de mulher, do tipo que não olha pra ninguém. E ela não dá trela, mas acho que espera, e sabe que o amor um dia vem. Jeito de cowboy, corpo de mulher, do tipo que não olha pra ninguém. E ela não dá trela, mas acho que espera, e sabe que o amor um dia vem. Estou fazendo um vídeo aula dessa canção, mas é uma canção que já está no meu canal há anos. Lá nos primeiros vídeo aula, eu fiz para dar uma roupagem melhor para a canção. Mas é para iniciante mesmo, é uma canção com dois acordes, rasqueada três, bem fácil. Aqui é só para dar uma nova roupagem, uma nova pegada na canção. Então, ela só tem o A e o E. Tem muito mistério. O rasqueado 3 também não tem muito mistério. É uma batida bem fácil. Então a música é 4 tempos a cada um. E aí é só treinar um pouco para conseguir me acompanhar no vídeo. Então, é repetindo, é uma nova gravação de um vídeo aula que já está no meu canal há muito tempo. Só deu uma nova roupagem. Então, você que ainda não toca nada, é bem leigo, tem uma canção muito boa, só com dois acordes musicais. Beleza? Valeu, bons estudos aí pra vocês. Tchau, tchau. Então, a música só tem aqui o A e o E. Bem simples. Os acordes bem mais fáceis. E a mão direita, o rasqueado 3. Um, dois, três. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, ao contrário, 4, 5. Usando a contagem alta. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Cada bolinha tem essa sequência. Fico repetindo, treinando todo dia, sozinho assim, até pegar uma segurança, conseguir fazer ele sem se perder na cadência. É preciso treinar bastante, todos os dias. Aí eu pego a mão esquerda, a cada 1, 2, 3, 4, 5, uma sequência. A música quer o tempo todo 4 tempos. Uma, duas, três, quatro.
velocidade, quando tiver bem treinado. 3, 4, bastante, repita, uma canção bem fácil. Não tem muito o que ficar explicando, estudando. É uma canção, basta treinar um cadinho e você já está tocando ela. Acho que espera e sabe que o amor um dia vem.